Rivalidade que só cresce nos últimos anos. Hoje é dia de Manchester City Liverpool. Muita qualidade em campo. Você não pode perder, é o nosso convidado. Alô, alô, você ligado aqui na EA Sports em todo o Brasil. A bola já vai rolar aqui no Etihad Stadium. Eu, Gustavo Villani, comigo na cabine, Caio Ribeiro para os comentários. A Premier League segue forte e já já tem mais bola rolando para você. É Manchester City contra o Liverpool. Eu acho que podemos esperar muita dedicação dos atletas em campo e um jogo bem movimentado, Villani. Caioba, na Premier League de 2018, Manchester City do Guardiola foi encarar o Liverpool do Klopp no Anfield e parecia outro time. Foi surpreendente, amigo, lembra? Lembro, surpreendente porque o Guardiola sempre foi super ofensivo e dessa vez preferiu empatar o jogo, mudando totalmente a postura do time. Para você ter uma ideia, foi um dos jogos com a menor posse de bola do City sob o comando do Guardiola. E o time chegou a ficar 62 minutos sem chutar no gol. Placar final não podia ser outro que não um 0-0. Tá na tela a escalação do Manchester City. Ederson no gol. Rubem Dias entra com Akanji na zaga. Rodri aparece com De Bruyne pelo meio. E Haaland fecha a escalação no comando do ataque. O Liverpool vem com esse time para o jogo. O gaúcho Alisson no gol. Alexander-Arnold é titular com Robertson nas laterais. Thiago Alcântara será titular com Fabinho no meio campo. No ataque, apenas um jogador como referência. O Liverpool toca na bola. Começa o jogo. Bola alta. É para o Salah. Vai ter arremesso para o Manchester City. Com ela, Gundogan. Akanji. Continua com De Bruyne. O árbitro deu a vantagem. Desarme preciso. Na bola. O Liverpool desce para o ataque. Deu bote, ela sai. Arremesso. Nananina, não escapa não. Chega atrasado, mas chega. Subiu o amarelo para ele. Foi bem demais o juizão, Villani. Não tinha por que parar o ataque. E era falta para cartão, sim. O City recupera a posse da bola. Vai conduzindo para o ataque. Aqui tem goleiro. Bela defesa. Bola direto. Viaja para a área. Salva o goleiro. Era perigosa. Robertson. Vantagem, a bola segue com o Liverpool. Lança por cima. Thiago Alcântara, caminho aberto para ele na ponta. Já retoma a bola no campo inimigo. Saiu, é lateral. Robertson. Robertson tem a bola. Interceptado. Era bom o lance. Gundogan. Robertson tem a posse. Para na marcação. O cruzamento está bloqueado. O ataque marca a saída de bola. Pode sair o contra-ataque. Olha só.
E contra-ataque aberto, a defesa volta mal. Que bomba foi essa? Ela passa para fora. De pertinho, podia colocar ou não, Caioba. Deveria, não precisava de toda essa força dali. Foi falta, o árbitro deu a vantagem, segue com os Reds. A posse da bola muda de dono. Continua avançando. Livre, viu, mandou por cima. De voleio sensacional, chicotada na cara dela. Sai com a bola. Agora atrás do placar. Muda o jogo. Darwin. Chega a marcação. Tira pela linha lateral. Pressão. Recupera a bola no ataque. Tava atento o Ederson. O Manchester City não está conseguindo ficar muito com a bola no pé. Mas essa posse menor não significa menos volume de jogo. O time soube ficar na frente. E isso é o que vale de verdade. Robertson. Mahrez carrega. De Bruyne. Segundo dele no jogo, tá com o peito estufado, com o queixo erguido, autoestima em dia. Dá pra ver que o técnico tá irritado e com toda a razão. O time tá perdendo e jogando assim não vai conseguir buscar uma reação. E Esportes informa, 2 a 0 no placar. Por cima, pode levar perigo. Arbitragem para a jogada. Subiu a bandeira, quero te ouvir, Caioba. Tá se lamentando, mas não tem do que reclamar, não. Entendeu a jogada, fez o movimento certo, mas acabou se precipitando na arrancada e ficando em posição irregular. Fica sem a bola. Falta marcada para o Manchester City. Gundogan. Olha para o gol. Vai daí mesmo. Alisson mergulha e pega. Salvou o time. Não é o melhor do mundo por acaso. Bem a batida do escanteio na área. Bem o goleiro. Pressionado. Pegou firme, é dele. O Liverpool trabalha de pé em pé. A marcação não deixa.
A placa indica mais 2 minutos. Tá aí o apito final do primeiro tempo. Vamos para o intervalo. O De Bruyne está jogando demais, Caio. Que partida! Vilani, a estatística deixa claro, ele está com tudo hoje. Levou perigo ao gol várias vezes e conseguiu balançar as redes. Recomeça o jogo. Vamos nessa. Se a bola rola, deixe ela rolar. E o City vencendo como autoridade até aqui. De Bruyne. Quase no travessão. Bola com o goleiro. Agora sim, mais tranquilo, Caio. Que lance, Vilani. E ainda deu sorte de sobrar limpinha para ele depois de beijar a trave. Defendeu Alisson. Que goleiro é esse? Que ponte. Simplesmente sensacional. Jogo parado. Substituição do City. Cobrou, manda na área, sai firme no escanteio e salva, dividiu, não larga. Alexander Arnold. Fabinho com a posse. Nossa! Não é que foi pra fora, foi muito pra fora. Ô, Caio. Sem perigo nenhum. Pegou torto, muito torto. Marcada, é para o Manchester City bater. Tô gostando da postura do time fora de casa, Vilani. Eles estão mais com a posse da bola, mas não consegue converter essa posse em chances de gol. Não é à toa que estão perdendo. Ou o time tenta ser mais objetivo, ou a reação não vai pintar. Então, Caioba, e neste momento aqui... dele! Pouquinha de muita técnica! Deram brecha e ele aproveita, manda pro fundo do gol. Olha aí o replay do cruzamento na medida do Grealish. E na hora o Haaland viu a chance e não ia desperdiçar. Cabeceou bem e correu para abraço. Tá dando tudo certo para eles hoje. E é claro que o técnico tem mais é que ficar feliz. O time está ganhando e continua indo para cima. Recomeça o jogo. O City agora vence por 3 gols. Vai goleando. Livre, pode descer para o ataque. Gol! Ou melhor, gol não. Pera. Goleada. São 4 gols de vantagem. Bateu a trave e deu aquela ajuda e foi pro fundo do gol. Quando bate na trave é porque o tiro foi muito bem feito. Não dá pro goleiro fazer nada nessas bolas. Go for Manchester.
E o placar só aumenta. Que isso, tá 4 a 0. Darwin. Chega, só na bola. É pra fazer. Gol! Que isso, que voleio que ele acertou! Caio Ribeiro ensinou ao longo da carreira, hoje está aqui na EA Sports comentando para você. Não é fácil pegar essa bola, Caio. Obrigado, amigo. Obrigado. Amigos são sempre suspeitos. Quatro a um no placar, a bola volta a rolar. Thiago, já passou de passagem. A bola troca de lado. Sobra campo, vem o contra-ataque. Perde a bola, o ataque tinha potencial. A gente passa da metade do segundo tempo, são 25. Temos mais 20 pelo menos para a bola rolar. Defesa segura do goleiro. Perde a bola. Vai mal no lance, Robertson. Salah. Recebe Salah. Cortou. Pressão no ataque. Chegada dura e é falta. Ele já tem cartão. Sobe o cartão amarelo, vai vir o vermelho. Faltou bom senso, não adianta se lamentar. Quem tá com o amarelo não pode ser tão imprudente assim. Cortou o passe, olha só. Toque para o De Bruyne. Jogo parado. É falta para o Liverpool. Jogo parado para substituição no Liverpool. Retoma a marcação, bem na bola. Bernardo Silva. Levantou, pode ser bom. Salva, recupera a bola no último instante. Assim não, Salah, perdeu. Espaço na ponta aberto, o City pode aproveitar. No jogo de perde e ganha, sai da defesa, matou o que era um bom ataque. Grealish. Arriscou o carrinho. Defendeu Alisson, que goleiro é esse? Que ponte, simplesmente sensacional. Número 32, Joe Martin. Valeu a intenção, arriscou o voleio, mas isolou, sem perigo. Sem perigo e sem direção, mas pelo menos não teve medo de tentar. Mohamed Salah. Olha lá, canto alto à esquerda, tá acabando o jogo, última volta do ponteiro do relógio.
deixa a marcação para trás. Salva o goleiro cara a cara, Caio. Que defesaça, a bola veio a queima-roupa e ele conseguiu fazer a defesa. Bate De Bruyne, bola para a área. Olha isso! Deu de presente para o goleiro. Incrível, Caio. Tava muito perto. Podia escolher aonde bater, mas acabou dando de bandeja para o goleirão. Henderson. Apita o árbitro. Fim de jogo. Vitória do Manchester City. Por tudo que o time apresentou em campo, o placar folgado foi mais do que merecido. O time merece todos os elogios por essa vitória de hoje.